King Tide é um efeito que acontece no mês de setembro até novembro em Miami, que a água do mar sobe relativamente alta. No dia 20 de setembro de 2020, fiz alguma filmagem pela região de Miami Beach, onde a água estava alta, como vocês podem ver nos vídeos a seguir. Let's do it.